Hoje eu vou ensinar a fazer um sanduíche divertido que é em forminha de coruja. É uma corujinha. Então, os ingredientes: eu vou precisar de uma fatia de queijo. Que tossona. Continuo gripada, gente. É, desde faz quanto eu tô gripada, porque nesse frio, né? Quem não tá gripado? Então, uma fatia de queijo. Só uma parte de sanduíche, não tem problema se tá rasgadinho, não tem problema. Porque o queijo tampa, né? Então, daí o sanduíche, você pega uma faquinha, né? E corta assim, pra fazer a orelhinha. Corta assim, triangulinho. Daí depois você vai precisar de... azeitona. Duas fatiazinhas de azeitona. E duas meia fatiazinhas de azeitona preta assim, ó. Você vai precisar de pepino. Da fatiazinha assim de pepino. Ovo, uma parte, duas partinhas assim de ovo. Já termino, peraí. Deixa eu só secar mesmo aqui. Então, da fatia de ovo. Cenoura, um triangulinho assim de cenoura. E três fiapinhos assim pra fingir que é o cabelinho dela. Agora você vai precisar de... nada. Então agora vamos montar a nossa corujinha bem fofinha. Vou pegar o sanduíche e colocar no prato. Daí o queijo eu vou dobrar assim. E vou colocar aqui. Coloquei. Peraí. Agora eu vou pegar os olhos. Os olhos assim, ó. Você coloca, pega o ovo e coloca a azeitona assim. Sanduíche bem engraçadinho esse daqui, gente. Muito engraçadinho. Hã? Deixa eu lavar. Gente, nem é inverno ainda, né? Eu acho, né? Que ainda nem é inverno. E as crianças, né? Várias crianças já estão com gripe. E várias também, né, estão com H1N1. Ui, essa gripe é terrível. Sim. Agora eu vou fazer os pezinhos dela. Com as duas fatias. Colocar assim. Agora com as três fatias. Ai! Três fatiazinhas. Colocar aqui pra ser o cabelinho. E está pronta a nossa sanduichinha. Então, galerinha, se vocês gostaram do vídeo, clique no gostei, se inscreva no meu canal se você ainda não é inscrito. E tchau, até o próximo vídeo.